Uma fachada simples, mas que esconde um negócio lucrativo. É nesse ponto onde funciona uma seguradora automotiva e uma agência de modelos que o Ministério Público investiga uma série de crimes. Tudo começou com a denúncia dessas mulheres. Elas são mães de crianças e adolescentes que sonhavam em seguir a carreira de modelo. Foram atraídas por esse homem, Juliano de Oliveira Correa, com a promessa de que seus filhos iriam fotografar para marcas de renome internacional. Para isso, Juliano cobrava entre R$2 e R$6 mil para, segundo ele, cobrir despesas de contrato e da publicação. Mas tudo não passava de uma farsa. A partir do momento que o primeiro visto veio negado, que eu vi a cópia, a carta da negação do visto, eu vi que era falso. E aí comecei a procurar todos os dias, entrar no Face, via reclamações de pais, entrava em contato com os pais e fui me dando conta que eu não era a única a ter sido enganada, né? Essas são algumas das capas das revistas que Juliano enviava às vítimas dias depois dos ensaios. Chegava a falsificar os registros de modelo para maquiar o esquema. Segundo ele, o documento seria usado para viagens das modelos ao Canadá. Ivone é mãe de uma jovem que caiu no golpe. Há 2 anos, a filha dela viajou com Juliano para o Chile. A promessa era a mesma: fazer fotos para uma marca famosa, queriam estampar uma revista especializada. Mas chegando lá, nada disso se concretizou. Foi o próprio Juliano que bateu as fotos dela lá e ela não conversou com ninguém lá, né? Ela simplesmente conversava comigo de lá, dizia assim: mãe, não tem ninguém conversando com nós da marca, é só o Juliano que está batendo as fotos com a gente e eu estou no hotel. Eu falei: mas estranho, minha filha, quando a gente chega aqui a gente conversa, eu vou conversar com ele. Aí quando ele chegou no aeroporto, eu estava esperando ela e eu quis já conversar com ele. Ele disse: agora não, a gente vai descansar, depois você vai lá que eu tenho as novidades, né? Que ela foi escolhida, depois de 20 dias veio o resultado, como ela foi escolhida para ir fazer a capa da revista do Boss. Aí ele bateu umas fotos ali e saiu um catálogo, como diz a outra minha filha, papel sulfite. Essa jovem, que não quer mostrar o rosto por medo, trabalhou com Juliano na agência. Exercia a função de scooter, termo usado para definir os chamados caça-talentos. Quando descobriu que era um golpe, se uniu às vítimas. Quando a mãe de uma modelo falou para mim, né, que não era tanto assim ele fazia. Agora ele começou a aumentar, ele viu que o dinheiro está surgindo e começou a aumentar. Quanto mais gente ele está vendo, melhor para ele, né? Considerado pela polícia um estelionatário de primeira, Juliano ainda atraía pessoas oferecendo viagens de estudos e empregos para fora do país. Entre os destinos, o Canadá. Para embarcar, cada interessado pagava em média R$ 3.500. Segundo o falso agente, isso dava direito a uma assessoria completa, que incluía a taxa de visto para ingressar no país. Dezenas de pessoas caíram na promessa de decolar rumo a uma nova vida. Entre as vítimas estão pedreiros, eletricistas, autônomos. Todos, conforme Juliano, tiveram a autorização de visto negada para viajar. Mas a maioria dos papéis nunca foi encaminhada ao consulado canadense. E quando foi, tinha erros para impedir a emissão do documento. Eu fiquei sabendo que ele estava passando o visto tudo para turismo. Nós ia para trabalho, mas ele estava passando para turismo. E eu cheguei a entrar em contato com o pessoal que são despachantes ali de Curitiba até. Não tinha como meu visto ser negado, porque eu tinha uma boa renda, tinha conta bancária boa, eu tinha imóveis na cidade. Então, para turismo, o meu visto era impossível ser negado, não tinha como. Sabendo disso, ele pediu o meu visto, então, para refugiado. Eu, na verdade, peguei dinheiro emprestado, agora eu estou com a dívida, e ele diz que não devolve dinheiro, que agora ele veio com a história que ele tem que cobrar pelo trabalho dele. Ele não falou isso pra gente. Ele convencia a gente que o negócio era bom. Não dava para desconfiar no primeiro momento. De maneira nenhuma, porque ele tem uma estrutura, ele conversa muito bem, entendeu? E conseguiu nos convencer que o negócio era promissor. Só que os empregos não existiam, e muito menos a empresa que Juliano oferecia as vagas. Esse brasileiro que não quer mostrar o rosto está no Canadá. Ele contratou Juliano para fazer uma viagem de estudos. Só conseguiu embarcar porque já tinha visto europeu.
Mas quando chegou ao destino, não existia nada do combinado. Chegando aqui no Canadá, todos os documentos que o Juliano tinha preparado para mim, inclusive inscrição em college e tudo mais, eram falsos. Eu fui descobrir isso somente quando eu cheguei no aeroporto aqui em Toronto, né, aqui no Canadá. Inclusive, todas as promessas que ele tinha feito para mim eram falsas, né? Não bateu nada com a realidade. Chegando no aeroporto, ele falou que ia ter uma pessoa me esperando. Isso não aconteceu. Ele prometeu para mim que ia ter um lugar para mim ficar. Também eu não encontrei. Prometeu trabalho. Vindo dele, também não encontrei. Então era tudo mentira, tudo falso. Fomos até a agência de Juliano. Sem saber que estava sendo gravada, essa mulher diz que o homem está na Nova Zelândia desde o dia 5 de setembro. E você conversa seguido com ele, com o Juliano, tem contato agora que ele foi para fora? Tenho contato direto com ele. Ele foi intimado e ele está previsto para poder responder a intimação. A Promotoria de Defesa dos Direitos do Consumidor do Ministério Público já recebeu dezenas de denúncias, que totalizam mais de 100 páginas de relatos e documentos. Segundo o promotor que acompanha o caso, já existem provas que ligam Juliano a crimes de violação de direito autoral pela utilização de marcas sem autorização, estelionato e propaganda enganosa. Agora, a partir da notícia, abre-se dois caminhos, na realidade. O primeiro deles é no âmbito civil público, que o Ministério Público tem atribuição para atuar pelo Código de Defesa do Consumidor, para verificar essa publicidade abusiva e enganosa, buscar o reconhecimento disso através de uma possível ação civil pública. E no âmbito criminal também, uma vez comprovado a prática de fraude, ardil para obtenção de vantagem indevida, também há a configuração de ilícitos penais que serão apurados na delegacia de polícia. A Polícia Civil também apura as denúncias e instaurou um inquérito policial.